Bate cruz aí, família! Vamos fazer com o Mike só, mano. Depois a gente segura esse BO aí. E a outra MC, olha que ironia do destino. A primeira foi duas minas e a outra MC... A primeira foi a Aliança Estalina, né? E hoje, mano, pra batalhar com a Nath, chega pra cá, Lili. Lili de Ribeirão Preto, certo? Barulho pras minas aí, mano, porque a mina nesse movimento é tirada pra caralho, certo? Muito barulho pras minas, Lili. Satisfação, máximo respeito. Nath Cruz, máximo respeito. É nóis. Eu quero ver essa porra pegar fogo. O primeiro grito já vai ser foda. Aí, rapaziada, geral levanta a mão aí. Vai ser a primeira batalha. Eu sei, que, cuzão. Só levanta a mão aí, geral. E aí, Wally, você vai soltar o beat com o Peixão? Vai soltar aquele grito, nego? Pode pá. Geral, geral, geral. Nós faz isso por vocês. Então vem, ó, ó, ó. Batalha dos estudantes e todo mundo ama. Eita caralho, eita cisão. Batalha dos estudantes é a mais braba da cidade. Só tapa de qualidade, só tapa de qualidade. Yo, yo, yo. Duas minas enfrentando no palco. Não tem quem acuda, mas que se foda, porque tamo aqui na resistência, embaixo de sol e da chuva. Não tem problema, isso que é foda. As minas é foda, por isso que no mic desenrola. Não sei se é 30 segundos ou se é 4x4, mas tá ligado, mano, que vou rimando no palco e eu nunca me rebaixo. Na primeira vez não rimava nada, agora tô em evolução. Isso é pra mostrar cada mina, mano, que a gente tá em progresso, mano, não em ação. Só por igual, não. O bagulho é louco, agora enfrentando eu passo minha vez. Ei, ei, ei. Não sei se todo mundo aguenta. Toda mina é foda, nem todas elas representa. Isso infelizmente faz parte do nosso movimento. Mas por isso que eu vou me mudar, eu não vou mudar os outros. Pois é perca de tempo e eu não vou perder meu tempo. Nem o tempo desse beat. Fala pra porque a Lili chegou longe no toque e tá no apetite. Enquanto cê não entende, já falei pra você avisar pra Bu. Já foi Nike, um dia vai ser Gucci. Não tem problema na saga e quando eu te falo nunca rimei no autotune. Mas se procurar tem acesso lá no YouTube. Mas o bagulho nessa aqui é prezar pela igualdade. Mas não adianta só pegar no mic se não tiver a mentalidade. Cê é louca, primeiro o bagulho já bateu o peixe aí. Você desenrola aí, meu tamanho, com esses bagulho? Desenrola nada, caralho. E aí, família, por ordem de rima, certo, com muita vontade. Quem gostou das rimas da Nath Cruz faz muito barulho. Diferentemente, barulhos, barulhos pra Lili. Sei lá. Nath Cruz. Lili. Lili, certo? Certo? É isso mesmo, 1-0 Lili. E tudo que vai! Volta! Quem quer batalha boa, grita o quê? Solta o beat. Aê! Levanta a mão, só que eu tenho o Bolsonaro! Levanta a mão, vem, vem! Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita RIP! Hey, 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 hey. Oh, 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 oh. Não faço isso só pra vencer. Eu faço mesmo pra molecada poder um dia se espelhar. É tipo você olhar no espelho e se conhecer. Estender a mão e saber bem quem que você vai ajudar. E eu tô achando que vai ajudar. Fazendo o meu gol e minha quebrada sempre que vai ser lembrada. E quando eu chego, peço licença pra chegar. Mas eu falo da licença, Ribeirão que tá na casa. Pô, e nós saca mais um mic. E não tem problema, respeito as suas fichas. Mas eu já disse que a rima aqui é pesada.
tem que ver no mesmo momento, não ir sem dar chilique. Toda mina representa a pó de pá. Algumas é negra e outra é Carol com K. Mas cada um tá na sua luta. Independente do que eu sou, eu tenho a outra postura. Eu não sou quem é fanta. Tá ligado que no fã nós desenrola. Você falou que tem som no YouTube e pá de pá. Quem sabe, mano, vou escutar e também compartilhar. Porque é isso que nós tem que fazer. Tem que aprender o RAP. Nem tudo é hype, mano, eu só pra te satisfazer. É aprender, evoluir e também ajudar o parceiro pra também crescer. Parou ímpar, parou ímpar, não tem como. Vai, caralho! Cruz Skate, one song. Aê, quem começa? Nath Cruz começa, bate e volta, dois versos, quatro vezes, firmeza? Tudo no nome de vocês. Essa cultura de improvisação. Caralho, parceiro. Que responsa, mano. Na moral. Mas a vida não é BBB, meu mano, tá ligado que agora que eu vou te explicar. A vida é batalha, por isso tá na rua resistindo pra poder representar. Que tá ligado que cê é MC, você é a Lili, te via na aldeia, meu mano, eu vou te espaçar, tá rimando com você aqui. A vida não é um BBB, por isso que eu vou te falar. Em vez de vir com um ataque clichê, puta isso, sai do blá blá blá. Pois eu vim aqui pra te desfazer, se você nem entende rima eu vou mostrar. E hoje eu tô que nem um vídeo e você não quer mordo a jugular. Não é blá blá blá, tá ligado mano, você é a Lili. Só que tem uma diferença, não é blá blá blá, você é MC de mimimi. Mano, porque você só tem prepotência. Tô prestando atenção. Não é lírico, mano, tá ligado que eu vou empoderado. Na verdade, mano, não é lírico. Você tá se perdendo, é nesse ano. Seja colada na estudante. E a Lili te representou. Você pegou no mic, mas não sabe o peso do que já passou. Pô, você já precisou pagar no mic, uma bastante fase. Não é só você achar que é o melhor jogador vestido numa nave. Ninguém sabe da vida de ninguém, ninguém precisa saber. Cada um faz sua luta, cada um faz valer. Isso que importa. Até porque pra falar, mano, cada um conta a história. Mas quem tá ligado, quem vive mesmo, deixa registrado na memória. Nath, eu não sei da sua vida e também não preciso saber. Só que isso é uma batalha e seu assunto é mais que tenho que te bater. Muito barulho pra essa batalha, família! Ave Maria! Tinha que ser o DJ Oreia! Aê, família! Terceiro round! Muito parabéns pras minas! Representou demais já! Cê é louco, inaugurou a batalha como? E por ordem de rima, com muita vontade! Quem gostou das rimas da Nath Cruz, faz muito barulho! Vocês estão demais. Diferentemente, barulhos pra Lili. Ó, a gente combinou o bagulho, lembra? Então, ficou parecido. Agora é barulho e mão pro alto, certo? Eu vou olhar pra cá e o Jota vai olhar em volta. Barulhos e mão pro alto, pra quem gostou das rimas da Nath Cruz. Agora é pra Lili. Barulhos e mão pro alto pra quem gostou das rimas da Lili. É isso, família. Muito da hora. As minas, mano, representou o bagulho pra caralho. Parabéns pras minas. Lili, próxima fase. Parabéns, Nath.